gravar Madrão pra aqui daqui. É de Santa Voz e Geone, aqui direto do Bar do Pé de Mago para todo o Brasil. Canal Sinuquinha do Recanto. Curta aí, compartilhe nosso canal. Sinuquinha do Recanto. Eu vou falar uma coisa pra você. Você não vai
I'm going to go to the hospital.
Thank you.
Thank you.